Olá, eu sou Lincoln Sequete e essa é minha história. Olá, hoje venho contar a minha história. Meu nome é Lincoln Sequete, de Siqueira, tenho 24 anos. Sou casado, tenho uma filha chamada Emanuele e um filho que está vindo. Venho de uma família humilde, mas a melhor que alguém poderia ter. Eu comecei a trabalhar com 11 anos na lavoura, junto com meu tio, que me ensinou muito sobre o trabalho e também sobre a vida. Isso fez com que eu me tornasse o homem que sou hoje. E isso me ajudou a não se misturar com más influências. Não tenho vício algum. Tenho muito gosto pelo trabalho, mas hoje me encontro desempregado, assim como a minha esposa. Tem sido um ano muito difícil para nós. Esse ano fui mandado embora, então tive que tentar emprego no Mato Grosso por um salário melhor. Quando estava lá, tive a notícia que ia ser pai de novo. Então tive que voltar porque lá não tinha condições mínimas de saúde para minha esposa. Quando voltei, não consegui emprego e nem ela, pela condição em que ela está grávida. Meu carro estragou, nossos nomes sujaram. Moramos com minha mãe, que está nos ajudando no momento. Estou procurando emprego, porém, com a chegada do fim do ano, as empresas estão entrando em férias e não estão contratando. Mas sei que, em alguma hora, tudo dará certo. Essa é um pouco da minha história. Ficaria muito grato se fosse o ganhador, pois seria um começo para nós. Agradeço pela oportunidade de contar um pouco sobre mim e minha família. E desejo a todos um Feliz Natal e um Ano Novo repleto de coisas boas. E é por isso que a minha história vale uma casa.